Linda, Benaga. Galera, tira a cara que eu marotei, vou pegar na faca. Aqui, aqui, CT. Tira a cara que... zoando, Benatti? Você sente zoando? Tira a cara que eu vou pegar na faca. Não, Neninha, para de graça, velho. Tira a cara que eu vou pegar na faca. Não é nome fácil. Tira a cara que eu vou pegar na faca. Ai, na smoke, toma um tiro na smoke. Atrás de você, Limas. Aí, ó. Tira a cara que eu vou pegar na faca, pô. Vambora.